Já tá gravando. Mais pro lado. Mais pro lado um pouquinho. Tá bom assim. Assim não dá nem pra ver o. Tá assim. Ah, peraí, só dois mesmo. Olha os outros. Vou deixar essa pra mim. Não vai nadar pra mim. É três trombos, não. Três. Deixa agora. Não, deixa aberto. Pera aí. Não, não pega esse outro, não. Agulha, rapaz, uns três. Tudo. É três, olha outro lá embaixo. São três. Seu preto com branco. O cara não vai querer, não. Quem fala? É verdade. Vê que a gente vai mexer pra ele. Eu pensei que a Nina era ela, do eu vim aqui no quintal, agora essa coisa aqui. Eu fui ver logo. Toda vez que eu vim aqui no quintal, eu vejo logo o seu. Tá nascendo. Assim foi. Tá parecendo os filhos da Nina, viu? Ih, ele é quase todo preto. Vai lá, vai lá. Mas que é bem já. Saindo 8, tá saindo 4. Tá saindo 1. Olha, olha uma branquinha, né? Na cabeça preta. Olha lá, você. Caralho, deu pra ver direitinho esse aí. Ei, bicho. Tu viu saindo. Espanta aquele ali, lindo, esse bicho lá com essa guerra. Deixa aí, velho. No YouTube. Não sei. Ai. Nossa, espera. Sai. Vai dar uma alça. Não pega não, viu? Aí já foi, já. Acho que sai 4 mesmo. Solta, acho que é pouco, é. Tudo preto. Mas deve ter grudado com a faca ele. Foi não. Não. Mas cruzou, pode até ser laranja também. Mas quando cruza com preto e branco, você desce com ele. Primeiro que nasceu o apelido lá, tá perto da câmera. O branquinho? Sim. Tá parindo flauta, tô parindo o peito. Só tô lá. Deixa eu ver se dá da minha igreja. Dá minha bicha. Caralho, não. Sente aqui. Deixa aí, não quero sentir não. Eles acho que a Meg também vai fazer nesse dia, sabe? Tu é doido, é?
Meu Deus, já tá bem quilo. Solta então, pode soltar. Dessa vez vai aparecer só dois, um. Maria, essa é a grana. Olha lá, só lá. Muito bico não ali, ó. Fica bem, eu vou bem onde o pai tá. Olha lá, já nasceu. Tá. Aí tu vai jogar quais comigo? Vai. Ei, deixa eu ver. Que bicho é aquele ali, né? Que tá de badão. Ah, não, é o filhotinho. Veste tu parar pra pensar esse filhotinho, parece com a Pandora. Ah, é verdade, ó. Tá ficando com ele, ó. Quer vender uns dois ou três? Ou você tá meio ganhando. Embora, embora ver se é macho ou fêmea. A menina no máximo pariu uns três. A menina, ah, já pariu quatro, não dá nem a ver. Esse que a gente tá bitando, pare, né?
Quando tu viu, já tinha saído um, já? Quando eu vi, quando eu cheguei aqui, já tinha um bem aqui, já tinha outro lá atrás. Aí, na hora que eu... Já tinha um... Qual era o segundo.